Que foda, mano. Aí tu chega lá, qual é, a parceira É o seguinte: Cartão black aí. Aqui, ó. Bota tudo na minha conta. <laughs> aí, vagabundo, caralho. Mó bronco isso daí. Ô, oh, melhor amigo pra ir no rolê no shopping, é. caralho. É. japonês. Por que, que tu acha ali que o, o Denis. <laughs> cara, mó japonês, cara de acusa <laughs> do caralho com o nome de Denis. <laughs> Pelo menos é João. João ia ser muito pior, né? <laughs> Mas, voltando. Você tava falando. Como eu comecei minha carreira, né? Uhum. Eu comecei a minha carreira na Baixada Santista. Eu fiz um, um grupo de cover de banda. E eu cantava na escolinha e tal, da minha mãe. E Depois fui comecei a fazer a minha, a, apresentações. Sabe, festa da uva, festa do morango que uhum. tem de prefeitura? Uhum. Comecei a me apresentar nesses lugares. O que, que você dançava? Eu dublava. Ah, Charlie dubla... Brown, Detonalta, ah, CP22. Ah, foi tu... bem nessa época. Que foda, pode crer. Que... Entendeu? E você era fã? Já era fã? Você já era fã, já era tá? muito. E aí, eu fazendo essas minhas apresentações, teve uma mulher chamada Maria José, uma produtora, e falou: Meu, você tem muito talento. Eu queria te levar pra TV. Aí foi nesse momento que eu falei: Nossa, mano, agora eu vou realizar todos os meus sonhos, sabe? Nossa, eu vou estourar, meu. E aí, ela falou: Vou te levar pro Raul Gil. Aí, subi a serra. Ela falou: Ó, oh, vai primeiro teste. Eu fui, fui lá, fiz o teste, não passei. Aí, sabe quando você, Nossa, meu, por que eu não passei? Fiquei com aquele sentimento por Mesmo tão novo, eu já, já entendia, porque era muito nítido na, na minha mente que um dia eu iria viver da arte sabe porque eu sempre, eu sempre tive coisas diferentes assim na escola perto de outros jovens tipo enquanto tava geral é, ouvindo um estilo de música eu tava ouvindo outro enquanto geral tava brincando na, na sala eu tava desenhando enquanto no intervalo as pessoas estavam jogando bola eu tava dançando sabe sempre foi um, um rolê muito aleatório e o pessoal eu lembro até hoje que meu apelido era Bob o incrível mundo de Bob uhum. Lembra que eu vivia em outro mundo tá ligado então, eu já as pessoas vinham, falar, falavam comigo, eu falava, não, você ser artista. E o pessoal debochava da minha cara, sabe? Mas a, a minha fé era tão grande que eu falava, um dia vai dar certo. E nesse teste, nesse primeiro teste do Raul Gil, eu falei, não, não é possível. Não é possível. Vai dar certo, mano. Aí eu peguei toda, toda a orientação dos produtores, do, do pessoal do Raul Gil. Desci. Nessa que eu desci, eu falei, não, eu preciso... Mais espontâneo, eu preciso aproveitar mais o palco. É isso que eu vou fazer. Subir de novo para outro teste. Dois, não passei. Terceiro também. Quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo. No nono teste eu passei. Caralho. No nono teste. Então, você insistiu? Insisti demais, demais. E aí no nono teste, falaram: Ó, oh, agora você tá preparado para in... ir fazer sua apresentação no... no Na Record. na Record. Na Record. Ah, não, não, na, não, não, na Record. É aí eu fui. Fiz minha apresentação e fiquei dois anos. Dois anos sem, sem perder nenhuma competição. Caralho, entendi. Então, tipo, ali eu fui aprendendo como lidar com a câmera. Eu fui aprendendo a me posicionar no palco de uma forma que todos que, que estavam ali no, no auditório conseguissem ver a minha presença no palco, sabe? E Só que aí teve um concurso no SBT chamado Código Fama que já era o apresentado pelo Celso Portioli. Uhum. E eu falei, quer saber? Vou participar desse concurso. E era um concurso de canto. Hum. Quem ganhasse ia pro México representar o você Brasil. Você também sabe cantar? Uhum, comecei entendi. minha carreira cantando. Ah, entendi, entendi. Eu fiz cover, eu cantava eu RP. Achei que você não que... achei que você só dançava. Não, tu cantava então. Cantava Caralho, também. Ah, entendi, que foda. E aí eu fui participei desse concurso no SBT chamado Código Fama, fiquei pra final. No final de, desse concurso tava eu e a Priscila que apresentava, maneiro, maneiro. É, eu e a Priscila. Ah. Só que tipo a Priscila canta demais, é o extremo assim, sabe? E aí naquele momento, mano, eu falei, nossa, é agora perdi. Perdi esse esse concurso. E sabe quando você fica tem um ganhador do concurso desses calouros e fica o resto do povo atrás, os perdedores? Eu era um dos perdedores, sabe? E tinha um moleque do meu lado, eu era da Baixada Santista, sempre mais maloqueirão e tal. Tinha um moleque do meu lado e começou, ah, porque japonês é... tem um piro pequeno. Aí que japonês, não sei o que, não sei o que. Eu falei, moleque, nós já perdemos já, você vai ficar com essa resenhinha aqui, mano. Perdedor aqui, o que você quer? Aí o moleque continuou, continuou. Eu fui e uma cotovelada no moleque. Caralho. Aí o moleque, é, é, não sei o que, não sei o que. E isso gravando. <laughs> aí, eu desci para pra Baixada Santista novamente triste, tá ligado? Mal pra caramba! Muito Falei, certo. nossa, mano, eu sou um perdedor, eu não acredito. E tal. E eu em casa já chorando, já, e eu, nossa, por que isso foi acontecer comigo? É tão nítido que um dia eu vou viver disso. Só que aí entra o meu lado crente, né, mano? Hoje, entendendo que as coisas vão acontecendo na nossa vida, a gente acha que é por. Pela força dos nossos braços, mas na realidade é Deus conduzindo a sua vida. Enquanto eu tava chorando lá na, no quarto, o Celso Portioli tava entrando com a fita do programa no camarim do Silvio para mostrar o, o programa. Quando ele colocou a fita, aí o Silvio Santos aqui olhando o programa. Gostei dessa menina. Essa menina tem muito talento, que é a Priscila. Eu quero ela para apresentar o Bom de Companhia. E aquele moleque que tá ali atrás também, o japonezinho. É, só deu problema esse moleque, bagunceiro e tal, maloqueiro. Não, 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 mas eu vi talento nesse menino. Eu quero ele pra apresentar o Bom Dia e companhia tocou também. Com o Silvio Santos que pegou a dedo, vocês Exato, foda, exato. Mano. E quando o telefone tocou lá em casa, aí... falar, ó, oh, o Silvio escolheu aí o Yudi para apresentar o bonde em companhia e tudo mais. Aí e era o Budim companhia, né? Bundim companhia, cara? exato. É um programa, né? Aí quando minha mãe veio me falar, eu falo. Nossa, mano, agora! Vou catar. Já tá nessa vibe, tá ligado? Vou catar as melhores minas, tá ligado? Vou, <laughs> Pensei que pra... ele fosse meter. <laughs> caralho, vou catar Priscila. <laughs> <laughs> vou catar as melhores minas, vou você viajar. Tinha 11, vou... 11 anos, isso? É. Mas, mano, você moleque de quebrada, você fala o quê? A tá sua referência e eu sempre fui criado perto dos meus primos mais velhos. Uhum. Nossa, eu vou estourar agora já era, mano. Aqui ninguém segura o japonês e tal. Aí isso tinha na minha cabeça, né? Vou comprar uma prótese de piroca. É, não. <risos> <risos> não. E realmente tudo isso aconteceu, sabe? Tu ficou oito anos lá. Que tu 10 dez anos. E Caralho, realmente tudo anos, isso aconteceu. Mano. É só, só de que, lá com 21, que, então é, um jovem adulto. Isso, você, né? só, que, só que eu não, eu, eu não tinha noção que, junto com a, com a fama, junto com o dinheiro, junto com todas essas coisas, tinha muita responsabilidade <laughs> também em cima disso, sabe? E um moleque de 11 anos, 12 anos, 13 anos, você ter a responsabilidade nas suas mãos de você ter a segurança das contas. Você tem a segurança de uma família, porque meu pai era feirante, minha mãe professora do Estado. Eles largaram a vida deles para viver a minha vida. Porque eu trabalhava 20. Era praticamente sentido, 24 horas por dia. Eu sabe? Coisa, eu precisava fosse... da companhia do, dos meus pais. Sim. Porque assim, o que meu pai ganhava não fazia sentido o que eu ganhava. Então, tipo assim, eu sou mais meu pai próximo de mim do que ele trabalhando lá sem estar tá acompanhando o meu crescimento, né? Isso daí foi o mínimo que eu fiz. Mas isso Só foi que você que pensou nisso ou foi a sua família que pensou nisso? Na verdade foram meus pais, mas é, é porque uma... eu Vendo acho sendo a que minha necessidade. Tá sim, verdade? sim, muito, muito. Mas assim, como eu morava na Baixada Santista, eu acordava todos os dias 4 horas da manhã, sabe? E eu subia a serra e aí começava das 7 horas da manhã até 3 horas da tarde era o programa, o bom de companhia ao vivo, mano. E depois disso a gente ia gravar merchan. Então você pode colocar aí que eram seis merchãs por dia a gente gravava. A gente ficava até umas sete horas, oito horas da noite. E de segunda a segunda nessa rotina. Caralho. Né? De segunda a segunda nessa rotina. Então isso começou a pesar demais na minha cabeça, claro, sabe? É sério, você tem que viver a sua vida também Exato. de jovem, né? Exato. E, e nesse meio tempo eu fui sentindo esse peso, eu fui sentindo essa preocupação de estar tá sempre dando retorno para uma emissora, dando retorno para minha família, dando retorno para as pessoas ela que sempre trabalhavam você comigo, tendo colocar os outros na sua frente de certa forma. Exato, exato. E aí, mano, eu arrumei uma mulher mais velha, sabe, e que já me acompanhava antes da fama. E aí, botei ela para para viver comigo. Né? Porque eu já não queria dividir as minhas preocupações com a minha família, porque eu sabia que se eu, se eu dividisse com a minha mãe e com meu pai, eles iriam dar um basta naquilo e capaz até de me tirar daquele emprego. Só que como eu vim da humildade, eu sabia que a única oportunidade que eu tinha para reerguer e ter uma aposentadoria no futuro era aquela oportunidade. Entende? Isso até saiu da, da boca do Silvio. Toda semana a gente fazia reunião e ele falou assim: a oportunidade que eu tô te dando, nenhuma faculdade vai te dar. Entende? É verdade? É, é verdade. É, nenhuma faculdade vai te dar. Quando eu pedi aumento pro Silvio, o Silvio virou e falou assim: você quer aumento? Calma. Tudo tem seu tempo. Tudo tem seu tempo. Você tá falando que você tá trabalhando muito e tal. Mas quando você tiver mais maduro, você vai receber o que você pensa que você há, Você Tinha que receber agora. tem que receber agora. Sabe? Ou você quer voltar a trabalhar na feira com seus pais. É. Aí é, eu falei, tá não, um não, não, Silvio. Pesado, né? Tá ótimo. É. Tá ótimo esse <laughs> salário é que você tá me pagando. Sim. Entende? Sim. Então são várias coisas que foram acontecendo na minha vida que eu senti que era uma preparação para viver tudo que eu vivo hoje. Sabe? Tipo, esse negócio de colocar uma mulher mais velha pra morar comigo e todas as noites eu chorar pra essa mulher e falar, meu, eu não aguento mais. E, e ela me ouvindo, ela me ouvindo, me dava uma palavra, mas mesmo assim ela não sabia é, esse peso, ela não conseguia me orientar, ela não conseguia me ajudar profundamente, porque ela tinha as responsabilidades da vida dela, ela não tinha a responsabilidade de uma família sabe, que é muito diferente. Sim. Quando você tem um filho, quando você tem o seu pai para bancar, quando você tem uma família, é um peso totalmente diferente. Entende? E, e aquilo foi confundindo a minha cabeça. Pô, não tem ninguém para me ajudar nesse momento? Eu choro, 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 choro. Eu sinto que tem um apoio ali, mas eu não tenho uma resposta pro meu sofrimento, sabe? E aí a minha cabeça começou a bugar, comecei a ficar louco, louco. Foi quando eu terminei esse, esse meu namoro. E conheci a noitada. Aí eu comecei a extravasar na noite. Comecei a procurar.